Olá, boa tarde, seja bem-vindo, bem-vinda a mais uma mesa do Congresso Movimentos Docentes. Hoje estarão conosco as professoras doutora Ana Paula Santiago do Nascimento, da Unifesp, a professora doutora Maria José Pereira de Oliveira Dias e a professora mestra Francisca Caroline Rodrigues Braga Ramos. Sejam bem-vindas, professoras. É um prazer dividir essa mesa com vocês. Antes de iniciarmos essa mesa, que vai tratar sobre educação infantil de qualidade, e as nossas palestrantes convidadas vão trazer aí diferentes abordagens para pensar a qualidade na educação infantil, primeira etapa da educação básica, vamos a alguns informes. Primeiro, não haverá, lista de presença. Então, você que deseja, né, o certificado de participação aqui do Congresso, precisa se inscrever nas atividades e participar, não perder nada, porque o congresso está realmente incrível. Professora Ana Paula, Caroline, Maria José, sejam bem-vindas. Estou muito feliz de estar com vocês aqui. Tenho certeza que vai ser uma tarde de discussão bastante rica e muito importante para a gente pensar aí elementos para uma educação infantil pública, de qualidade, antirracista, inclusiva, né? Então, sejam bem-vindas. Bom, a professora, a nossa mesa vai iniciar assim, com uma fala da professora, Francisca Caroline, que nós já estamos chamando de Carol. A professora, ela inicia fazendo uma fala, relatando uma prática. Na sequência, a professora Maria José traz aí uma discussão super importante sobre as políticas públicas e o seu impacto, né, na educação das crianças bem pequenas e dos bebês. E na sequência, a professora Ana Paula, fará a apresentação de um relato de pesquisa sobre qualidade na educação infantil, trazendo aí elementos sobre o que as pesquisas, vão indicando, as pesquisas mais recentes, sobretudo, vão indicando sobre a qualidade nessa etapa da educação básica. A professora Francisca Caroline Rodrigues Braga Ramos é mestra em Letras, Linguagem e Identidade pela Universidade Federal do Acre, é especialista em Sociologia para o Ensino Médio pela Universidade de Brasília, especialista em Gestão de Políticas Públicas com ênfase em Gênero e Relações Étnico-Raciais pela Universidade Federal de Ouro Preto, em Minas, é especialista em Gestão Escolar pela Universidade Federal do Tocantins, em parceria com a Sociedade de Educação Continuada, EDUCOM, e é graduada em Pedagogia pela Universidade Federal do Acre. A professora Carol faz parte do Grupo de Estudos e Pesquisas Educação, Culturas, Identidades e Cidadania, cujo foco se volta às iniciativas desenvolvidas por escolas e professores da educação básica no estado do Acre, e que se propõe a considerar, respeitar e valorizar no processo educativo escolar as especificidades sociais multi e interculturais, promovendo a partir da escola a busca pelo diálogo entre os diferentes como recurso para o exercício da cidadania. Ela atuou como assessora pedagógica na Coordenação Estadual de Jovens e Adultos e Programas Especiais, trabalhando prioritariamente com a formação pedagógica continuada de professores, coordenadores e assessores pedagógicos dos demais municípios do estado do Acre, e atualmente faz parte do quadro de professores efetivos do ensino básico, técnico e tecnológico do Colégio de Aplicação da Universidade Federal do Acre. Professora Francisca Carolina, eu já passo a palavra para você fazer a sua apresentação. Só lembrando que cada tempo de participação é de 15 minutos e que ao final nós reservaremos um tempo para diálogo com o nosso público que nos assiste agora. Então, mais uma vez, muito obrigada por participar dessa mesa conosco e por trazer para o debate uma temática tão importante, tão fundamental, que é a temática étnico-racial no campo da educação infantil.
Então, com a palavra, professora Carol. Boa tarde, Dilma. Boa tarde às outras colegas da mesa, Ana Paula e Maria José. É uma alegria para mim, né, poder estar compartilhando essa experiência com vocês e com outros colegas professores que estão nos assistindo, participando. Eu vou colocar meu tempo aqui porque a professora que tem dificuldade com objetividade. Vou abrir minha apresentação. Eu só preciso que me confirme se, quando eu abrir, se vocês veem, para poder marcar meu tempo aqui, né? Já aparece, Dilma? Oi, Dilma? Sim, já aparece. Ok. Então, essa experiência, ela é fruto de um projeto de ensino que eu desenvolvi com os meus alunos ano passado, no ano letivo de 2021. E o título da minha experiência é o título do meu projeto, né? As caras e cores da nossa diversidade. E aí eu acrescentei um pouquinho mais para poder transformar essa experiência em um capítulo de livro, né? Pela editora V&V, que é Qualidade na Educação Infantil, né? E aí nesse meu projeto, eu trabalhei a questão da identidade com as crianças voltado para a perspectiva étnico-racial. Atualmente, eu trabalho no Colégio de Aplicação, aqui da Universidade Federal do Acre, com a turma do pré-2, na educação infantil. Então, para a gente começar, eu gostaria de falar um pouco sobre a questão da BNCC e o currículo da educação infantil, né? A gente tem, a partir de 2018, essa reorganização desse currículo, que ela não é mais centrada em áreas, né, de conhecimento, mas sim numa proposta de vivência de experiências, partindo do cotidiano das crianças, do dia a dia. E essas experiências, se nós observarmos os campos de experiências, né, que estão postos lá na BNCC, eles são campos que nos mostram uma perspectiva que é transdisciplinar. A gente vê, por exemplo, que um campo que se chama escuta, fala, pensamento, imaginação. Se a gente for pensar nas áreas de conhecimento, aquilo ali, a gente lembra um pouco a língua portuguesa, se relacionando com o campo da arte, a área das artes. E aí a gente vê em todos os cinco campos que é uma proposta de vivência e de experiências que elas perpassam umas às outras, né? Então, pensando nesse novo currículo, né, proposto para a educação infantil, em que a criança continua sendo protagonista, mas isso se aproxima mais à experiência dela do dia a dia, a gente vê uma proposta, a gente pensa que pensando pedagogicamente, qual que seria a melhor metodologia para a gente trabalhar, né, com as crianças? Então, eu pensei que o ensino por meio de projetos seria uma alternativa que permitiria entrelaçar essa perspectiva transdisciplinar e contribuir para essa ampliação do letramento e do conhecimento de mundo das crianças, que é a proposta do trabalho com a educação infantil, né? No Plano Nacional de Implementação da Lei 10.000, 639 de 2003, que institui a obrigatoriedade do ensino da história e da cultura africana, né? Nesse plano que implementa essa lei, há um espaço para a educação infantil que determina que é preciso que as crianças sejam estimuladas a pensar sobre a pensar, a conhecer, a valorizar a importância dos diferentes grupos étnico-raciais para a história e para a cultura brasileiros. Isso significa que o trabalho na educação infantil deve contemplar o ensino dessa temática também, né? Então, desde os menorzinhos até os maiores, os alunos precisam ter essa experiência, né, de contemplar, de aprender sobre as diferenças, de pensar sobre a diversidade cultural. Então, eu coloquei assim que esse próximo assunto que eu trouxe para discutir é algo complexo, né? Falar sobre identidade na educação infantil. Então, quais foram os caminhos que eu encontrei para discutir isso com crianças tão pequenas, né, como as crianças de 5, 6 anos da pré-escola, né, que é a minha turma? Eu procurei discutir sobre a perspectiva da diversidade e da alteridade. Um dos autores que me ajudou a pensar essa experiência foi o Glissant, Introdução a uma Poética da Diversidade, em que ele fala que a diversidade cultural é resultante de um fenômeno que ele identifica, que se fez presente aqui no Brasil, nas Américas, as Américas da criolização, né, que ele chama.
que é um fenômeno no qual culturas que são diversas, culturas compositas, né, plurais, elas se encontram, né, e elas dão origem ao novo, como o caso do Brasil, por exemplo. Né, isso aconteceu também em parte do Caribe. Esse autor, ele fala que a gente tem várias culturas, né, por exemplo, aqui no Brasil, negros, indígenas, pessoas de outros países, né, Europa, e várias partes do mundo a gente encontra, se juntou essas pessoas, se encontraram e deu origem a uma nova cultura, a cultura brasileira. Né? E tudo isso ele chama de caos mundo, né, que é o que resulta nas e das diferenças entre as diversas etnias. E ele chama o caos mundo como algo rico, algo plural. E nesse processo, então, de constituição dessa nossa cultura, a gente verifica um apagamento do que é da cultura indígena, da cultura africana. Então, é preciso que no trabalho pedagógico a gente possa trabalhar com ênfase nesse reconhecimento, no ensino das culturas dos povos indígenas e dos povos africanos, que é o que traz a Lei 11.645, que amplia o trabalho que a gente precisa fazer com as crianças em relação ao ensino da temática étnico-racial, não só agora a cultura africana e afro-brasileira, né? Mas também dos povos indígenas. A gente precisa trabalhar a história e a cultura na escola, e isso deve começar desde a educação infantil. A própria resolução, a número 5 de 2009, que fixa as diretrizes curriculares nacionais para a educação infantil, traz essa discussão de que o trabalho pedagógico que é feito com as crianças deve ter esse caráter ético, estético, para valorizar esses distintos grupos culturais. Né? Então, como que a gente pode fazer esse trabalho de reconhecer a diversidade sob a perspectiva da alteridade? Alves e Gigi, eles destacam as contribuições que eles buscam no filósofo, no pensamento do filósofo Emmanuel Levinas em relação à racionalidade ética, que é encontrar um trabalho pedagógico humanizador que possa acolher as diferenças, mas não sob a perspectiva de tratar todo mundo igual, né? Mas de considerar o outro, que o outro é diferente e que essa diferença ela deve ser valorizada e deve ser ressaltada. Então, o trabalho com a identidade na educação infantil que eu procurei desenvolver com as crianças foi essa ideia da constituição do eu e a formação de sujeitos mais éticos, tolerantes e respeitosos para com as diferenças. Então, o título do meu projeto originalmente era Quem Sou Eu, as Caras e Cores da Nossa Diversidade. Foi desenvolvido com essa turminha, né, ano passado, de forma remota, e procurou dar visibilidade às várias cores e culturas que conformam a realidade brasileira. O principal objetivo do meu trabalho foi que as crianças pudessem conhecer as diferenças entre as pessoas, especialmente no que tange à diversidade cultural, como uma marca do povo brasileiro, com ênfase nos povos indígenas e africanos, como elemento inicial para o desenvolvimento da identidade e da alteridade entre crianças pequenas. Então, agora eu vou conversar um pouco, apresentar um pouco dessas experiências que as crianças vivenciaram com relação à questão da identidade, pensando a perspectiva étnico-racial. Tem muita coisa, mas eu tentei fazer um recorte, porque é um trabalho de um ano inteiro, né? Então, para mim, foi um pouco difícil fazer essa seleção, mas eu tentei aqui trazer um pouco dessa experiência do que eu vivenciei com as crianças, mesmo de forma remota. Né? Tivemos muitas dificuldades, como, por exemplo, readequar a minha própria prática pensando nesse ambiente virtual. Meu Deus, as crianças já são pequenas. Como ensinar crianças pequenas que tem um tempo de concentração reduzido num ambiente desse? Então, essa também foi uma das principais dificuldades. Fui começando, né, gradativo, para conseguir trabalhar com eles, né, pouquinho tempo, mais tempo, até o máximo que eles aguentariam, e seguindo as recomendações também da Sociedade Brasileira de Pediatria em relação ao tempo de exposição à tela. Outro problema foi também a instabilidade em relação à conectividade da internet, tanto minha quanto dos alunos, então isso foi uma coisa que dificultou. As famílias também trabalhando remotamente, então todo mundo trabalhando de forma remota, os alunos de forma remota, era difícil os pais acompanharem, então foi bem difícil. Por isso eu pensei em organizar esse trabalho por meio de projeto, né? Que ele permitiria estruturar, pensar nesses campos de experiência buscando pequenos temas e que eu pudesse conjugar essas vivências de experiências, pensando um pouquinho do que Isabela traz em relação ao trabalho com projetos, né, por meio de temas. Então, eu selecionei alguns temas para trabalhar com as crianças, considerando o currículo da educação infantil e o plano de curso da turma. E aí, uma primeira vivência de experiências que eu trago foi o trabalho com o corpo humano e práticas de autocuidado. Nós desenvolvemos várias atividades para que eles pudessem conhecer o corpo e como cuidar do próprio corpo, cuidar de si próprio, né? Então, o trabalho se iniciou com leituras de livros literários diversos para identificar partes do corpo humano, como eu sou assim, vou te mostrar, quem sou eu.
Manuela Banguela, o dente ainda doía, e com os cuidados com o corpo, né? A gente vê aqui, do mais geral, como é que eu sou, como é que é o corpo humano, para coisas mais específicas, como os dentes, como cuidar do próprio corpo. E aí, os alunos fizeram várias atividades. Aqui tem pequenos vídeos, vocês vão ver, acho que não vai sair o áudio, mas vai dar de ver os vídeos, das crianças brincando com os jogos que eles confeccionavam em casa. Eu fazia pequenos vídeos, tutoriais para eles. E aí, eles construíam em casa. Aqui, esse jogo é um quebra-cabeça em 3D, né? 3D, com partes do corpo humano. Eles escolhiam quatro colegas em cada face dessa caixa de leite longa-vida. Eles colavam o desenho do colega, cortava e brincava de montar, como vocês viram esse menininho brincando aqui. Para trabalhar diversas experiências, objetivos de aprendizagem e desenvolvimento também. Uma mesma experiência, eu trabalhava vários objetivos de aprendizagem e desenvolvimento, como vocês podem ver. Aqui são pequenos vídeos deles desenvolvendo atividades práticas de autocuidado. Ou seja, com a bonequinha aqui praticando dar banho na boneca, né? Como dar banho? Como tomar banho? Vamos dar banho no brinquedo. Como escovar o dente? Aí na atividade, eles mesmos escovando, para praticar a higiene pessoal. Também utilizei jogos no aplicativo chamado Make It. Esse aplicativo, eu coloquei também vários tipos de jogos e as crianças, deu criar, compartilhar um link, e eles brincavam também com as temáticas que a gente estava trabalhando. Uma outra vivência de experiências foi trabalhar as características físicas e a questão da diversidade. Então, a gente também trabalhou com livros literários, poemas, para abordar a diferença física. E aí, trazendo para a questão étnico-racial, com foco na perspectiva do afro-brasileiro, do afrodescendente, né, eu trabalhei livros específicos de literatura com personagens negros, como As Tranças de Bintô, O Cabelo de Lelê, para falar sobre, por exemplo, para valorizar, para mostrar a importância dos vários tipos de cabelos, especialmente dos cabelos das pessoas negras, né? O cabelo crespo, que muitas vezes tem estereótipos, as crianças têm, os adultos têm. Então, para trabalhar essa discussão. Também estudamos as características e diferenças físicas por meio das brincadeiras. Em relação aos povos africanos, as crianças conheceram um pouco sobre o Quênia, Libéria, Moçambique, e usamos esse livro aqui do Rogério Barbosa, que tem 20 países africanos, brincadeiras de 20 países africanos, e nós nos divertimos. Como vocês vão ver aqui no próximo slide, tinha uma brincadeira, tem um pequeno vídeo aqui, Nhama Nhama. Aí eles faziam os vídeos, eu fazia o vídeo explicando a brincadeira, eles faziam vídeos para mim mandando de volta. Trabalhamos com músicas africanas também aqui, acima sou eu, embaixo as crianças participando da música, aqui Nhama Nhama, eu explicando e o aluno brincando. Ao lado aqui fizemos também, conhecemos a história da Baiomi, confeccionamos bonequinhas da Baiomi. Também trabalhamos sobre a perspectiva das etnias indígenas na Amazônia para trabalhar a questão das características e diferenças físicas. Como o Acre está localizado na Amazônia, nós temos mais de 15 povos indígenas aqui e as pessoas que moram aqui também não conhecem, né? São muitas especificidades. Conhecemos o povo Axanica, Xanenau, Runicuim e Apurinã, né? Algumas aulas, eu fiz as pesquisas, como aqui do povo Axanica, que vocês estão vendo lá de amarelo, e a gente discutia, como também conheci, tive a oportunidade de conhecer pessoas específicas de algumas etnias, como a Xanupa Apurinã, que está nesse slide aqui. E ela deu uma oficina para as crianças, mostrando pinturas faciais, né, do povo dela. E as crianças puderam também fazer junto com elas, foi na Semana da Criança. Para trabalhar também a questão das características físicas e diversidade, voltando à questão aqui da por que trabalhar com os povos indígenas, né? Glissant traz os povos indígenas como os povos testemunhas, os povos originários, povos autóctones. Então, é importante que as crianças pudessem conhecer quem são esses povos. E aí, buscando trabalhar sobre essa perspectiva da valorização desses povos originários, a gente trabalhou o conhecimento de artistas indígenas, por exemplo, e nós selecionamos o Danilson Baniwa, que ele é do Amazonas, né? E aí conhecemos algumas das obras dele. Danilson Baniwa é um artista renomado, tanto aqui no Brasil quanto internacionalmente. E as crianças praticaram o trabalho de arte baseado na perspectiva da proposta triangular da Ana Maria Barbosa, né? A apreciação, a leitura e a releitura. Então, aqui vocês estão vendo, por exemplo, a tela do Baniwa, né? Que é o Curumim Guardador de Memórias. E aqui nós temos
as releituras, né, das crianças aqui embaixo, quanto as leituras, né? É, e aí, um outro elemento que nós discutimos com as crianças, além deles identificarem a perspectiva das características físicas em relação aos africanos e aos indígenas, que são povos específicos da nossa região, é, e nós não trabalhamos todos, porque seriam muitos, nós fizemos uma seleção, né? Nós trabalhamos a questão da identidade. Bom, conhecemos povos indígenas, conhecemos alguns povos africanos, reconhecemos que o povo brasileiro é formado a partir de todas, da contribuição dessas pessoas. Então, quem eu sou? Como eu me vejo? Então, fizemos várias rodas de conversa virtual com as crianças para que eles pudessem falar sobre as próprias características físicas. Falamos sobre a questão da fenotipia mesmo. E aí, vamos expressar isso. De que forma na educação infantil? Por meio dos desenhos. É, e aí, eu fiz uma leitura com eles, né? Esse livrinho que está aqui no cantinho, O Lápis Cor da Pele do Menino Marrom. Fizemos essa discussão sobre a cor, o lápis cor de pele, que as pessoas sempre associam aquele lápis, um rosa bem clarinho, como sendo a cor de pele. Mas nós temos uma diversidade entre nós que não dá para associar uma cor de pele a uma única cor. Então, eu discuti com as crianças, e vocês podem observar nos desenhos deles, que tem várias cores que eles escolheram para representar a própria cor de pele. E aí, o que é mais bacana desse trabalho, que foi o final, né, dele, nós fizemos autorretratos. Eles fizeram no início autorretratos, nesse momento que nós estávamos discutindo sobre a identidade, como eles se viam em relação às características físicas, o cabelo, cor dos olhos, cor da pele e o próprio corpo, né? Eles produziram um autorretrato em tela no final. Aqui embaixo, não sei se vai dar de ver, é o início, né, do trabalho com a representação... Desculpa, eu estou em casa. Com a representação do que de como eles se viam, né? E aqui embaixo a gente vê que são desenhos, ó, essa que está nessa telinha como se fosse uma pintura aqui, são desenhos mais simples, não tem tantos elementos, a questão da cor da pele, do cabelo, a textura, eles não procuravam representar isso. E aqui, dos mais coloridos, que vocês veem aqui, ó, já são... os autorretratos produzidos em telas, e a gente vê que eles têm uma preocupação em indicar como eles se veem agora, os elementos que eles conseguem identificar no próprio corpo, como a cor da pele, olha aqui as crianças negras, cor, o tipo de cabelo, olha aqui, ó, tentou reproduzir a textura do cabelo, a cor da pele negra aqui, ó, a cor da pele que se associa à fenotipia indígena, aqui também, ó, e as crianças que se dizem brancas, né, como elas se veem, ó, com lápis de cor ou com a tinta mais clara, né, mais rosa. Mas a gente vê elementos que dão, que são indicativos da construção de uma identidade que está situada dentro desse nosso contexto amazônico, e que ela é marcada pela diversidade. A gente vê que a gente consegue encontrar, as crianças se veem assim e veem aos outros. Então a gente vê que a identidade foi algo que foi sendo construído ao longo do projeto. Não vou dizer que é algo fixo, porque nenhuma identidade é fixa, nem mesmo de um adulto, né? O Bauman fala sobre isso, ele diz que a identidade, ela se faz e se refaz, né? O Zygmunt Bauman, ela se faz e se refaz, é fluida a identidade, ela vai se constituindo. E nas crianças, nada mais natural de um ser que está se constituindo, né? Na infância. A gente vê que as crianças passam a valorizar as próprias características e as diferenças entre elas, e elas veem as diferenças como algo positivo, belo, que nos dá um indicativo do infinito das diversidades, como a Alves e Gigi fala, como o Glissan fala, né? E aí tudo isso nos dá elementos para que a gente possa ver como que as crianças conseguem construir uma identidade própria situada no contexto em que elas estão e que é marcado pela diversidade. E aí um pouquinho das minhas referências, não coloquei todas, né? Como eu disse, isso aqui é parte de um capítulo de livro que eu escrevi para somar na obra Qualidade na Educação Infantil, tá? Pela editora V&V. E aí eu agradeço a oportunidade. Carol, nós que te agradecemos por essa apresentação, muitos comentários no chat te parabenizando, agradecendo pela inspiração, né, que a sua apresentação nos traz hoje. E você foi pontualíssima, na verdade você ainda deixou uns minutinhos aí. Eu estava marcando aqui. Eu fiquei Obrigada, acompanhando, gente. Pensando, se necessário, eu falo, olha o tempo, que esse é o meu papel chato hoje, né? Eu sou a que controla o tempo.
Mas você Tá foi, bom. assim, exemplar do tempo. Muitíssimo obrigada, parabéns pela apresentação. E a gente volta a se falar logo mais, né? Acredito que o público que nos acompanha tenha perguntas, alguns comentários aqui muito interessantes que podem ser depois melhor esclarecidos e debatidos. Obrigada. Agora eu chamo aqui para aparecer na telinha, né? A professora Maria José. Olha ela chegando aqui. Estou aqui, prontíssima. Prontíssima. Obrigada mais uma vez. Eu quero aproveitar, eu que iniciei já falando, né? E nessas ocasiões um nervosismo nos bate, né? E a gente um pouco que se habituou a trabalhar remotamente, a aparecer nas telas, se apresentar, e eu não fiz isso de início. Eu fiquei tão preocupada em apresentar as convidadas, né? As companheiras aqui para essa mesa, e eu não disse quem eu sou. Então, eu gostaria de pedir licença e fazer isso agora. Eu sou a Claro, professora Dilma Antunes, eu sou docente do ensino básico, técnico e tecnológico na Universidade Federal de São Paulo, atuo no Núcleo de Educação Infantil, Escola Paulistinha de Educação, que é uma creche escola universitária situada, em São Paulo, né? Bom, eu sou pesquisadora na linha de políticas públicas para a infância, num grupo da PUC de São Paulo, coordenado pela professora Emília Cipriano, e também participo num grupo de pesquisa coordenado pela professora Bruna Breda e pela professora Ana Paula, que está na mesa conosco hoje, chamado o GPIFOP, que é o Grupo de Estudos e Pesquisas sobre Infância, Educação da Infância e Formação de Professores. Então, essa é a minha apresentação. Eu sou uma mulher negra, de pele clara. Tenho cabelos cacheados, escuros, um pouco longo, abaixo da linha do ombro. Estou usando óculos de armação transparente e batom e esmaltes vermelhos. Uso fone de ouvido também branco, e ao meu fundo há um armário livreiro e a imagem em destaque é do rosto do mestre Paulo Freire. Então, agora eu passo a palavra à nossa querida professora doutora Maria José Pereira de Oliveira Dias, que é mestra especialista em educação, doutora em educação pela PUC Goiás e graduada em pedagogia pela PUC Goiás também. Atualmente é professora efetiva, concursada na Universidade Federal de Goiás, lotada no Departamento de Educação Infantil, o CEPAI, é membro da Comissão de Educação Inclusiva desta unidade e coordenadora do projeto de extensão Fórum Virtual da Educação Infantil. Formação, reflexão e debate do CEPAI da UFG. Eu convido a todos e todas que estão presentes a acompanharem as discussões e as mesas desse fórum virtual, porque tem sido de grandiosa contribuição para a reflexão, para a proposição de políticas públicas e para pensar as práticas na educação infantil. A professora Maria José é pesquisadora e membro do grupo de pesquisa em políticas educacionais e gestão escolar na PUC Goiás. E é vinculada à ANPED, a Associação Nacional de Pós-Graduação e Pesquisa em Educação, e à ANPAI, Associação Nacional de Política e Administração da Educação, e é diretora de assuntos educacionais e de carreira na DUFG, que é o sindicato. Eu acho que falei errado a sigla, né? Tá tudo Me bem, ajude. Então é isso, passo a você a palavra agora. A professora claro. Maria José vai trazer aí uma reflexão muito importante sobre as políticas públicas e o seu impacto para a educação infantil, e eu tenho certeza que vai ser de grande contribuição para a gente pensar mesmo os rumos, né, e os desafios da primeira etapa da educação básica brasileira. Professora Maria José, tem a palavra. Em 15 minutinhos eu apareço, e você tem aí um tempo de 20 minutos para sua fala, tá bom? Muitíssimo obrigada, professora Dilma, pelo convite. Eu quero também agradecer à professora Caroline por ter realizado, né, profundas reflexões agora no início dessa fala, dessa tarde. Reflexões essas muito importantes para que nós possamos repensar, refletir
a praxis, né, que a gente tanto se apropria de Paulo Freire, né, praxis pedagógica, que é essa relação da teoria com a prática educativa, né? Eu quero pedir para o nosso companheiro aqui, Abraão, para fazer a projeção dos nossos slides, agradecer mais uma vez a professora Dilma, que tem sido uma parceiraça nossa do Fórum Virtual da Educação Infantil, que é um projeto de extensão que está no seu terceiro ano e que tem contribuído significativamente na formação de professores e professoras da educação infantil. Me coloco à disposição, tá, professora Dilma e demais colegas, para esclarecer melhor acerca desse projeto. Mas nessa tarde, nós fomos convidadas, eu e mais duas colegas, né, a Caroline e a Ana Paula, para nos debruçarmos acerca da educação infantil de qualidade. Mas antes disso, eu gostaria de pensar com vocês como pensar nessa qualidade da educação infantil frente a tantos desmontes das políticas educacionais, né, em meio a uma falta significativa de investimentos e também a uma acentuada desigualdade social. Abraão, se você puder deixar os slides maiores, eu não me importo ficar menorzinha, sabe? Eu não quero ficar muito em evidência. É só para poder ter esses slides assim um pouco mais acentuados, porque eu vou mostrar para vocês que essa primeira problematização, ela faz referência a tudo isso que eu vou apresentar neste momento. Eu fiz questão de buscar nas principais páginas dos jornais, apesar que essa aqui eu fiz questão de pegar lá no site da CUT, né, acerca de algumas questões que estão pipocando, né, no nosso país. E nós sabemos que todos esses problemas, desde 2016, nós estamos enfrentando vários problemas no campo da educação, têm reverberado significativamente no campo da educação infantil, que é a primeira etapa da educação básica, uma das mais importantes etapas de formação do sujeito, essa formação humana, essa formação integral, né? Então, tudo isso que nós problematizamos reflete diretamente nessa etapa da educação, que é muito importante. Como, por exemplo, essa reportagem que fala da questão justamente de questões econômicas que estão afetando, né, o nosso país diretamente. E também dos desmontes das políticas públicas que têm feito crescer a fome pelo país, crescer a fome entre as crianças e que tem contribuído também significativamente para que as nossas propostas pedagógicas sejam diretamente afetadas por todos esses processos políticos, econômicos e sociais. Vejam bem, se o próprio programa Criança Cidadã, né, tem sido afetada, as creches têm sido afetadas significativamente em relação aos investimentos, em relação esse olhar significativo do poder público, como pensar em uma educação infantil de qualidade frente a todos esses problemas que nós estamos enfrentando, né? Por fim, mais uma reportagem não menos problemática do que as demais, né? A questão da merenda, que também afeta a educação infantil significativamente. E, obviamente, o orçamento que agora saiu recentemente, um orçamento cortado, né, que foi realmente afetado em 95% esse orçamento voltado para a educação infantil. Então, diante de todos esses trágicos e desse trágico cenário político, qual é a nossa responsabilidade em defesa dessa educação pública, laica, de qualidade socialmente referenciada? Qual é o nosso papel frente à defesa ou em defesa da educação infantil de qualidade? E aí eu trago para vocês o papel dos movimentos sociais
historicamente e as suas contribuições na elaboração das principais políticas educacionais. Nós sabemos que esse movimento social, essas mobilizações coletivas históricas contribuíram para a formulação das principais políticas, desde as LDBs de 61 e 71, da Constituição de 88, do ECA, da LDB de 96, o nosso piso salarial, né, que atualmente está no valor de 3.845, se deve a todo esse movimento, a toda essa mobilização histórica e social que esses movimentos coletivos em defesa da educação tiveram e contribuíram. As diretrizes curriculares nacionais para a educação infantil de 2009 também, elas são resultados de todos esses movimentos. A lei que obriga a matrícula da criança a partir de 4 anos de idade, né, que traz essa obrigatoriedade dessa matrícula, o próprio Plano Nacional de Educação Infantil de 2001 e o de 2014, né, que inclusive ele está em vigência, mas no momento ele está praticamente engavetado. Então, assim, é muito importante a gente pensar nessa mobilização social em defesa da educação pública. E aí eu trago para vocês uma delas, que, assim, a meu ver, uma das mais importantes, né, que é a própria LDB, que preconiza, que defende a educação infantil como primeira etapa da educação básica, traz para a gente ali no seu escopo, né, toda a finalidade do desenvolvimento dessa criança, quais são as finalidades educativas para os aspectos de desenvolvimento físico, psicológico, intelectual e outros aspectos que estão sob a tutela, né, dessa educação pública de qualidade, mas também da família e de toda a comunidade. E o nosso trabalho, por exemplo, o nosso trabalho de educação infantil do CEPAI, da UFG, que é a Escola de Educação Básica Federal da Universidade Federal de Goiás, ele está completamente aportado nas diretrizes curriculares nacionais para a educação infantil. Diferentemente da nossa colega que acabou de apresentar, a Caroline, nós ainda não nos apropriamos da BNCC, né, em relação à educação infantil, e ainda continuamos apropriando das diretrizes curriculares nacionais para a educação infantil, no sentido de organização do nosso trabalho pedagógico. E as diretrizes curriculares nacionais para a educação infantil, que são resultados de todo esse processo político, social, desse movimento social histórico, elas preconizam algumas situações pedagógicas, alguns encaminhamentos e algumas organizações pedagógicas para qualificar a educação infantil pública, principalmente, mas todo o processo, né, de educação infantil. E uma das categorias, né, fundantes para a organização do trabalho da educação infantil são as interações e as brincadeiras. De acordo com as diretrizes, todas as ações educativas devem ser desenvolvidas a partir dos processos interacionais e lúdicos, a partir das brincadeiras como espaço privilegiado de interação e constituição desse sujeito criança. Mas não é só a constituição da formação desse sujeito criança, mas a sua formação integral, a sua formação humana, considerando esse sujeito como produto e produtor de toda a história e a cultura social. E para organizar esse currículo na educação infantil, de acordo com as diretrizes curriculares, é preciso considerar um conjunto de práticas que buscam articular as experiências e os saberes das crianças com os conhecimentos que fazem parte de todo o patrimônio cultural, artístico, ambiental, científico e tecnológico, de modo, como eu disse anteriormente, a promover todo esse processo de desenvolvimento integral desses sujeitos. Portanto, a proposta pedagógica, ou seja, o projeto político pedagógico, precisa
perpassar por um plano orientador, um plano orientador das que possam contribuir nessas ações da instituição e definir, então, algumas metas e estratégias para as aprendizagens ou para a aprendizagem e o desenvolvimento das crianças. Esse documento, esse projeto político, ele deve ser elaborado dentro de um contexto coletivo, com a participação de toda a comunidade, dos professores, das crianças, da direção e demais famílias e comunidades que é responsável pela formação desses sujeitos. Portanto, a educação infantil ela deve garantir a construção de novas sociabilidades comprometidas principalmente com a ludicidade, a democracia, com a formação para a sustentabilidade do planeta, para a formação no sentido do rompimento de qualquer tipo de relação de dominação etária, de dominação econômica, de dominação étnico-racial e outras questões que se fazem necessário para a discussão de todo esse processo. Nesse sentido, a prática pedagógica ela precisa promover o conhecimento das crianças a partir desse conhecimento de si, como a própria Caroline acabou de apontar para a gente, mas também considerando as linguagens e as narrativas desses sujeitos, contribuindo para que eles possam se dar sentido e significado, construir significado de tempo e espaço, de solidariedade, de autonomia, de autocuidado, a Caroline também apontou, de vivências éticas e estéticas, despertar a curiosidade em relação ao tempo e à natureza, também contribuir para a elaboração de diversas manifestações artísticas e a apropriação também dessas tradições culturais. Nesse molde, né? Nessa concepção, a organização do projeto político ou da organização do próprio trabalho pedagógico nessa relação com a praxis precisa partir de um planejamento intencional, precisa também obter registros significativos de todos esses processos, precisa também ter um olhar para uma avaliação das ações significativas em relação a essas propostas, interrelacionando os objetivos e as ações que são desenvolvidas com as crianças e para as crianças, e permeadas, então, de intencionalidades, de finalidades, de objetivos bem estabelecidos. E todas essas ações precisam, de certo modo, serem diversificadas para possibilitar que as crianças tenham e se apropriam de diferentes experiências, vivências e aprendizagens significativas desse universo cultural e científico. Desse modo, é muito importante frisar que o brincar é o eixo norteador e o fio condutor de todo esse processo pedagógico e educativo na educação infantil. Portanto, ele deve estar em consonância com a teoria. No nosso caso, a nossa teoria proposta para o desenvolvimento de todos os processos educativos é a teoria histórico-cultural, advinda do próprio Vygotsky e os demais autores que preconizaram, né, que contribuíram nas pesquisas voltadas para a psicologia do desenvolvimento humano. As brincadeiras, então, o brincar e os brinquedos, nessa perspectiva teórica, histórico-cultural, são instrumentos importantes de mediação desse processo de desenvolvimento do sujeito. E aí, a própria Maria da Graça Orne traz para a gente, ela ressalta que o espaço educativo devem ser desafiadores. Precisamos promover atividades desafiadoras em conjunto, coletivo, com parceiros diversificados. Lá na educação infantil do CEPAI, nós trabalhamos com as diferentes idades. As crianças nem ficam confinadas em salas. O trabalho lá é livre. Nós aproveitamos toda a área externa de toda a instituição. Exploramos diferentes espaços e ambientes. Nesse sentido, a própria Orne fala, né, contribui para que quanto mais permitir que a criança descentre dessa figura do adulto, né, mais fortemente se constituirão
como propulsoras de novas e significativas aprendizagens, de modo que ela consegue, né, se descobrir e redescobrir cotidianamente nesse processo. E a avaliação? A avaliação nesse contexto ela é fundamental, mas não é aquela avaliação fechada, né? Aquela avaliação linear, é uma avaliação processual. Na educação infantil, essa avaliação deve ser feita de diferentes tipos, materiais, formas, de modo que a gente consiga construir registros, tendo como, não tendo, na verdade, como objetivo qualquer tipo de retenção ou qualquer tipo que traga alguma intenção de promoção para as próximas etapas ou para o próximo agrupamento. Muito pelo contrário. É uma avaliação dialética, né? Com reflexão a partir dessa praxis pedagógica que nós acabamos de mencionar. Então, afinal, o que é educação infantil de qualidade, né? Pensando nessa perspectiva, nós temos três elementos. Considerar a criança como sujeito de direitos, capaz de produzir cultura. Instigar a criança à curiosidade e a descobrir tudo o que está em sua volta, isto é, problematizar para que ela busque o máximo de respostas. Terceiro, promover a exploração de diferentes espaços e ambientes. Materiais diversificados que possam transformar essas ações educativas em grandes experiências a esses sujeitos. Mas para isso, precisamos ter clareza. Primeiro, da concepção de criança e infância e a teoria nos possibilita essa reflexão filosófica, sociológica. Segundo, a luta por investimento na carreira dos professores e professoras, a valorização profissional e melhores condições de trabalho e recursos para esses professores, né? Terceiro, a busca por formação em instituição de ensino superior que promova princípios dialéticos entre o ensino, a pesquisa, a extensão e os processos culturais. E, por fim, a profissionalização permanente dos profissionais da educação e o desejo pela profissão docente. Precisamos garantir esses elementos para que nós possamos continuar, né, lutando coletivamente por uma educação pública, de qualidade, laica e socialmente referenciada. E por aqui eu concluo a minha fala. Me perdoe, passei 2 minutos, 3 minutos, eu acho, mas eu agradeço pela oportunidade. Foi pontualíssima! Obrigada. Muito obrigada, professora Maria José, por essa apresentação que nos inspira, que nos empolga, né, e que nos movimenta em defesa dessa educação infantil de qualidade, socialmente referenciada. E aqui no chat, muitos comentários relacionados, né, à sua apresentação. Parabéns, muitíssimo obrigada. A gente volta daqui a pouquinho para conversar com o público que nos assiste e acredito que teremos aí perguntas, então a gente se encontra no final. Muito obrigada. Agora aparece aqui na telinha para a gente a professora doutora Ana Paula Santiago do Nascimento. Oi, Ana. Seu áudio está desligado. Sim, agora sim. Agora sim. Faz tempo que a gente não se vê, né? A professora doutora Ana Paula Santiago do Nascimento, ela possui graduação em pedagogia pela Universidade de São Paulo, a USP, mestrado e doutorado pela mesma universidade e atualmente é docente do ensino básico, técnico e tecnológico no Núcleo de Educação Infantil Escola Paulistinha de Educação. Ela é minha parceira de trabalho e também de pesquisa. E também é docente no programa de pós-graduação em educação, ambos da Universidade Federal de São Paulo. A professora Ana Paula tem experiência na área da educação, com ênfase em política educacional, e atua principalmente nos seguintes temas: financiamento da educação, educação infantil, políticas públicas, plano de carreira e remuneração. E atualmente ela é membro da diretoria do Sindicato Nacional do Andes e também da ADUNIFESP. É isso? Sim. Então, seja bem-vinda, professora Ana Paula, te passo a palavra
professora Ana Paula, que vai apresentar para a gente aqui alguns resultados de pesquisa que foi feita recentemente sobre como a área da educação vem se dedicando, né, a investigar e a produzir sobre a temática da qualidade na educação infantil. Eu, quando faltar aí uns 5 minutinhos, apareço, e se for o caso, lembro aí do tempo, tá bom? Então, fique à vontade, você tem a palavra. Boa tarde, queria inicialmente agradecer aqui o convite, né, desse encontro é importante, também aí agradecer a parceria aí das professoras aqui na mesa e da professora Dilma. Vou fazer minha autodescrição, eu sou então uma mulher negra, de cor, né, mais clara, meu cabelo é curto, é preto, estou usando uma roupa branca, né, já aí simbolizando um posicionamento político nesse momento, né, de eleição aí, um colar vermelho, atrás de mim aí tem uma TV, umas imagens, enfim, uma máquina de escrever antiga. Eu vim aqui, então, apresentar para vocês um capítulo do livro, apresento, do texto que eu... De um capítulo que eu e a professora Dilma escrevemos aí, né, no livro, que a gente também organizou. Então, para a gente pensar um pouquinho, então, essa qualidade na educação infantil, né, na educação infantil, nesse contexto aí da academia. Só uma pergunta, eu que vou passando os slides, sim? Já achei. Eu posso ficar menorzinha também, se for o caso? Obrigada. Então, para iniciar aqui a conversa, deixa eu também marcar meu tempo, trouxe aqui uma reflexão, né, para a gente fazendo sobre o que de fato é, então, essa qualidade, né, esse conceito aí que é poderoso, né, então que a gente traz aqui uma citação do Marc Cazel e do Najjar, que diz, né, como qualquer conceito poderoso, então é uma série de disputa sobre o que significaria qualidade na e da educação infantil. O fato de utilizarmos preposições em e de já demonstra aí uma disputa. Então, seria a qualidade algo construído de fora para dentro ou de dentro para fora? Então, é possível pensar a qualidade de algo sem estar imbricado nesse processo? Em meio a divergências semânticas traduzidas por distintas concepções epistemológicas e ideológicas, foi se forjando uma vasta literatura sobre o tema ao longo de quase um século. Mais recentemente, a qualidade tem sido eixo central de política pública educacional, na medida em que se tornou princípio e finalidade das ações políticas. Então, é consenso que todos desejam uma educação de qualidade, mas há um complexo debate em torno do que seria essa qualidade da e na educação infantil. Então, dentro do contexto dessa fala, né, que eu farei, e também da organização do livro, que eu e a professora Dilma organizamos, né, dos textos que aparecem ali, quando ele estiver publicado, enfim, se a gente puder acessá-los, a gente vai pensando qualidade relacionada aí a uma função da educação, né? Então, pensar a qualidade na educação infantil ou na educação, a gente pensa, então, qual que é a função dessa educação. Pensar também, enquanto bem específico, neste momento histórico na educação infantil, no acesso, né, como primeira condição para essa qualidade. Pensar também um currículo que está em disputa, né? A gente teve aí uma conversa, uma apresentação, né, da professora que estava um pouco pensando na BNCC, também a professora acabou agora de fazer uma reflexão pensando nas diretrizes. Então, pensar que esse currículo ele está em disputa, né, desde a redemocratização do país, e ele está tá posto, né, para a gente que é educador, que está lá com as crianças, ou que está estudando, enfim. Então, pensar uma educação como, de fato, uma política social, né, que tem aí um impacto nessa sociedade, né, nessa sociedade que hoje é capitalista e que trabalha aí, né, para o capital, né? Então, que escola que é essa? Que qualidade que a gente está falando? E aí pensar, então, nesse conceito poderoso e nesse conceito aí que tem diferentes concepções embutidas aí de mundo. E aí, pensando nisso,
a gente, eu e a professora Dilma, então eu vou falar, gente, pensou nessa produção, né, nesse livro, nessa contribuição e também nesse artigo, pensando como que a academia, que é um espaço que ajuda a gente lá na escola, né, a pensar sobre o nosso trabalho, como que a academia ela veio apontando e veio analisando, né, e veio discutindo esse conceito. E aí, o objetivo dessa pesquisa foi, então, analisar se esses trabalhos acadêmicos na última década, né, de 2001 até 2022, na área da educação, o que, que eles vinham aí, quais eram os principais recortes, os principais referenciais teóricos que eles vinham empregando para falar de qualidade na educação. E isso, né, pensando que como isso poderia aí, facilitar, contribuir para essa discussão. Lembrando, né, visto que, então, o conceito de qualidade está enraizado, como eu já falei, em visões de mundo, né, em visões de homem, né, de educação, que todos, né, atravessados aí ideologicamente. Entendendo assim, como sabe, que o uso reiterado e de maneira crítica não possibilita a problematização sobre que qualidade é essa, né, para quem que é essa qualidade, ou segundo quem essa qualidade está posta. Né? Então, a gente pensou no trabalho com essa reflexão. Para dar conta disso, a gente usou como metodologia o estudo do conhecimento, que tem aí quatro fases e a gente destacou as três primeiras, né? Aqui é a identificação, o registro e a categorização. No finzinho, a gente pegou a quarta fase, que é a propositiva, mas a gente centrou nessas três primeiras. A fonte foi a Biblioteca Digital de Teses e Dissertações, né? A gente fez essa opção para fazer essa busca. E como parâmetro de busca, a gente usou os descritores qualidade e educação infantil em todos os campos, né? Título, assunto e resumo. E na mesma busca, em campos distintos. Inicialmente, então, né, na primeira identificação, a gente encontra lá 551 trabalhos com temas distintos que né, possuem esses descritores em um daqueles temas, né, no tema, no título, no resumo, enfim. Desses 551 trabalhos, com a leitura dos textos, dos títulos, a gente passa para 83 trabalhos, né, fazendo um registro aí do que esses trabalhos vinham apontando sobre o assunto. E a partir dessa bibliografia e dessa leitura, a gente encontra, né, uma bibliografia sistematizada na qual a gente encontrou e ficou aí com 13 trabalhos. E aí, nesses 13 trabalhos, a gente se debruçou, né, criou categorias, duas categorias, a gente juntou esses 13 trabalhos em duas categorias para fazer a análise. Na primeira categoria, que a gente intitulou, né, Educação Infantil, Práticas, Ações e Relações, encontramos 5 trabalhos. Né, 4 apresentavam aí a qualidade como a temática central das discussões relacionadas com esse microambiente escolar, né, o que acontecia ali na escola. Então, essa relação ali era olhar para esse ambiente e fazer essa relação com a qualidade como temática central. E um trabalho partiu de uma política pública para olhar como que, dentro do contexto da escola, essa política se ressignificava. Então, pensar que práticas, ações e relações, né, são dimensões apresentadas por esse conjunto de pesquisas, né, e abrangem aí aspectos estruturantes dessa qualidade. Então, quando a gente está falando qualidade, né, pensando então nesse conceito aí poderoso, nesse lugar, né, que guarda, né, esse conceito que guarda aí diferentes proposições, né, como eu já falei, esses trabalhos apontavam aí essas questões relacionadas com essa ideia de qualidade. Então, indissociabilidade entre educar e cuidar, formação docente, relação creche-família, organização dos espaços e ambientes, participação social, processo de escuta das crianças, clima escolar, né, entre outros, assentados numa concepção, então, de criança como um sujeito histórico e um sujeito aí de direitos.
A segunda categoria, a gente chamou de políticas educacionais, encontramos 8 trabalhos. 5 focalizavam acesso, 2 avaliação e 1 tratava de financiamento dessa educação. Então, também a gente pensou, né, nessas discussões que pauta aí o acesso e o financiamento como discussões atuais, né, que possibilitam que, de fato, as crianças entrem na escola, né? Então, tem uma discussão de qualidade, de quantidade vinculada aí à qualidade. Então, a gente precisa acessar para que essas crianças tenham esse direito aí garantido. A questão da avaliação também se referindo um pouco sobre o que acontece dentro desse espaço. Então, o acesso, mas como que dentro desse lugar a gente tem que pensar, né, uma qualidade para esse atendimento. Enfim, o financiamento, como eu já disse, também nesse contexto aí de acesso de materiais, de possibilidade de trabalho com as crianças. Essas pesquisas, então, contribuindo aí para uma avaliação, né, uma reflexão sobre esses espaços de atendimento coletivo. Na bibliografia propositiva, então, que é o 4º item aí dessa metodologia de trabalho, a gente, se debruçando sobre isso, a ideia dessa metodologia, é pensar se o que a gente encontra, né, aí na área, ela possibilita a gente pensar proposições, né? E aí a gente, claro, numa análise muito inicial, né, a gente percebe que esses trabalhos, eles começam a indicar, né, definir que qualidade é essa, né? Então, do que a academia, quando se debruça sobre esses pontos e usa a qualidade como central, então, que qualidade que ela está falando, né? Então, esses trabalhos possibilitam, aí, uma análise mais geral desses trabalhos, possibilitam ao leitor fazer essa discussão, pensar o que a área acumula nesse sentido ao longo desses últimos 20 anos, e também acho que pensar essa ideia do conceito como algo fundamental, né, quando a gente está pensando as pesquisas, enquanto de que qualidade estou falando, independente do tema e central da minha pesquisa. Então, de alguma maneira, o presente trabalho, né, o que a gente organizou, tá pensando aí essas teses e dissertações, mas também o livro, ele vem propor essas reflexões sobre a educação infantil através de diferentes temáticas, também busca ampliar, refletir e exemplificar as possibilidades de uma melhor definição do trabalho na educação infantil de uma qualidade aí socialmente referenciada. O livro, né, conta com artigos sobre pesquisa, né, sobre práticas docentes e sobre reflexões, né, e aí reflexões sobre essa educação, sobre essa qualidade, e possibilita o leitor reconhecer os diferentes aspectos e os parâmetros, né, desse conceito que está aí sempre em disputa. Então, a gente pensou também, trazer aqui, né, como necessidade de pensar essa discussão mais sólida e sobre esse papel, nesse contexto, destacar a efetiva participação da classe trabalhadora, e aí pensando classe trabalhadora, tanto os trabalhadores da educação como os seus familiares, esse importante papel nessa construção, já que a gente está falando de um conceito que está em disputa, né, está em disputa nessa sociedade capitalista, então está em disputa e tem que ser disputado pela classe trabalhadora, né. Para finalizar essa discussão e a gente ir por aí para uma reflexão, conversar um pouquinho mais, a gente avalia, né, tá aqui pensando, que nós precisamos pensar essa educação infantil, essa escola da educação infantil, como um espaço que contribui para a construção da consciência de classe. E, desta forma, também é um espaço onde os filhos da classe trabalhadora se reconhecem, né, constroem ali reflexões que virão e um dia possibilitar a mudança dessa posição social. Sendo assim, uma escola que passe as crianças as noções, né, de ciências naturais, as noções de direitos e deveres dos cidadãos, por isso que a gente também vai lá contando e falando dessa disputa curricular, né? Como o Gramsci aí já apresentava para a gente, né, como um ensino, a escola, né, luta contra, então, o folclore,
contra todas as regimentações tradicionais de concepção do mundo, a fim de difundir uma concepção mais moderna, cujos elementos primitivos e fundamentais são dados pela aprendizagem da existência de leis naturais como algo objetivo e rebelde, às quais é preciso adaptar-se para dominá-las, e de leis civis e estatais, produto de uma atividade humana, que estão estabelecidas pelo homem e podem ser, por ele, modificadas, tendo em vista seu desenvolvimento coletivo. Então, voltando lá naquela, né, naquele comecinho aqui da apresentação, pensar aí que escola é essa, para quem é essa, que qualidade a gente está falando e construída por quem, né, para que lugar. Então, para finalizar, pensando nessa construção, ela deve ser feita, né, com pesquisadores, professores da educação infantil, com estagiários e com estudantes, cada um no seu território, com suas experiências e significações, cada qual construindo em uma dimensão de fundamental importância para a garantia do direito à educação escolar de bebês e de crianças pequenas. Então, construída essa qualidade, né, com educadores e educadoras que pensem e reestruturem a natureza dessa atividade docente, se colocando aí como intelectuais transformadores dessa ação educacional. Então, era isso. Acho que deu 15 minutos, professora Dilma. Mas a ideia do nosso capítulo, né, e também dessa organização do livro, se a professora Dilma também quiser aí completar, é pensar nisso, né? Então, que a gente está disputando aí um conceito que é muito importante, que é caro para a gente, e que essa disputa tem que ser feita, né, com os trabalhadores aí da educação, com as famílias, né, com a classe trabalhadora atendida por essa educação, e pensada também na academia como um conceito que deve ser circunscrito, né, apresentado e defendido nos trabalhos acadêmicos. Obrigada, professora Ana Paula. É isso mesmo, você traz aí essa síntese, né, da pesquisa que nós fomos fazendo na, para a escrita desse capítulo do livro, o livro Educação Infantil de Qualidade, Dimensões e Significações, que será em breve lançado pela editora V&V, que tem como parceira, né, os movimentos docentes, que é um dos organizadores do Congresso, Congresso Internacional, Movimentos Docentes, e essa mesa, ela casou, né, com a própria estrutura desse livro, que traz lá relatos de prática, reflexões sobre a qualidade no campo da educação infantil e também pesquisas de autores e autoras de diferentes lugares do Brasil que somaram conosco nesse esforço de produzir uma obra que pense a educação infantil e suas diferentes dimensões. E um ponto, né, que é bem importante da gente ressaltar, foi trazido aqui de maneira muito forte, muito clara, principalmente na fala da professora Maria José. A professora Carol também fala disso, né, na sua apresentação, e você reitera, que é o conceito de qualidade social. Só lembrando, né, que esse conceito, ele é relativamente novo no campo das políticas públicas em educação, ele vai aparecendo aí na agenda mais democrática para a educação infantil, e a gente vem buscando reiterar a necessidade de uma educação pública de qualidade socialmente referenciada. Defendemos a qualidade socialmente referenciada porque a gente já tem uma história, né, com as práticas e políticas neoliberais, né, e a gente sabe os percursos e percalços que a educação da primeira infância, da primeiríssima infância, teve aí ao longo dos seus últimos 30 anos, para a gente ter como exemplo básico, né? Quando nós falamos, né, de qualidade social, a gente tem em mente aí o princípio normativo, a valorização do conhecimento, a reflexão crítica, né, a formação humanística, né? Então, nós estamos olhando para o que é de valor social, né? Os princípios éticos, estéticos, políticos, né? E a valorização do aspecto democrático e humanista da educação. Então, é um pouco desses elementos que a gente traz na defesa de uma educação infantil no enfoque da qualidade social. Vou chamar aqui para a tela, dividir a telinha conosco, as professoras Carol e Maria José.
Eu estou assim muito feliz com a qualidade da apresentação dessa mesa. Quero aproveitar aqui porque eu fui me esquecendo, eu fui me empolgando com as falas de vocês e eu esqueci de dar alguns informes. Peço aí às pessoas que nos acompanham que me desculpe por isso, mas faz parte, né? Essa mesa não haver, para esta mesa, né, para as atividades do Congresso, não haverá lista de presença. Então, você que está inscrito ou inscrita no evento, basta acompanhar a programação e ficar de olho. O certificado vem ao término, do evento como um todo. Então, não há lista de presenças, tá bem? E se você não se inscreveu ainda, dá tempo. O link do Congresso está na descrição do vídeo que você acompanha aí pelo YouTube. Aproveito para convidar a todos vocês para se inscreverem e seguirem o CMD, o MD, nas redes sociais, o Movimentos Docentes nas redes sociais, tá bom? Então fica essa dica de ouro aí. Agora a gente vai para um momento da nossa mesa, nós estamos nos minutos finais, né? Ah, que pena! Em que a gente comenta e também responde algumas perguntas do nosso público. Só para reiterar, né, que as pessoas que nos acompanham teceram muitos elogios, agradecem e parabenizam pelas apresentações, né, relacionadas à prática, às reflexões e à pesquisa. E eu trago aqui três questões, eu vou colocar esse bloquinho, que foram colocadas pelos nossos pelas pessoas que nos acompanham, e eu gostaria que vocês comentassem de uma maneira breve, para que a gente consiga cumprir no tempo previsto, né, a duração da mesa, tá bom? Bom, então a primeira pergunta, na verdade, é um comentário mais geral, e eu gostaria que a professora Carol comentasse, porque foi um apontamento que surgiu bem no momento da sua apresentação, mas as outras professoras fiquem, então, à vontade, caso queiram complementar, tá bem? A Cíntia Gonçalves diz assim: é preciso desmistificar o pensamento de que as crianças precisam de assuntos leves, entre aspas. De forma lúdica e dentro do contexto infantil, é necessário trazer assuntos complexos para a educação infantil. Esse é o primeiro ponto, e é mais direcionado para a professora Carol. O que que vocês preferem? Já respondem ou eu lanço o bloquinho mesmo e a gente vai falando no final? Pode ser o bloquinho, né? É, pode Então, ser tá aqui, bom. tanto faz. Para as professoras, então, Maria José e Ana Paula, considerando o cenário político atual, qual o principal desafio para a garantia da qualidade nas instituições de educação infantil? A Evelyn Coelho comenta assim: é genial, mencionar sobre o participar democraticamente do PPP, pois cada realidade da instituição é distinta. E na sequência, a Elizabeth de Andrade diz: a criança faz parte de uma educação que é uma descoberta progressiva de nosso próprio ensino e aprendizagem. Essa questão, então, é direcionada a todas vocês. Então, fique à vontade, professora Carol, pode começar, porque foi mais específica, né? E na sequência, a Ana e a Maria José, então, deixam as suas contribuições. Eu agradeço a vocês todos que colocaram comentários e perguntas no chat. Caso alguém mais queira fazer uma pergunta específica sobre as apresentações, pode colocar no chat que eu estou de olho, estou acompanhando. Boa tarde para quem chegou agora, né? Que eu apresentei no início e vi que chegou mais gente, né? Então, eu vou fazer um comentário assim do que eu penso como professora, né? Como pesquisadora. Já sou professora há 12 anos, né? E aí, quando a Dilma fez a minha apresentação, vocês viram que eu passei por várias etapas da educação básica, né? Já trabalhei também, tenho experiência com ensino superior. E aí agora eu voltei para a educação infantil. E aí esse meu olhar, assim, de várias coisas, de professora pesquisadora, porque eu me assumi como professora assim. Eu penso que nenhum professor pode ser professor se ele também não for pesquisador, né? Porque a gente precisa estudar para poder trabalhar com as crianças, a gente precisa compreender, né? Não é porque uma proposta de uma vivência de experiência, eu penso, né, do cotidiano da criança, que eu não vou ampliar a visão de mundo dele. E aí, para mim, isso é uma forma de conhecimento de mundo, quando eu discuto a questão étnico-racial com as crianças.
E isso precisa ser feito, eu penso que desde a educação infantil, não só porque os documentos oficiais trazem essa recomendação, mas discutir questões como ética, como política, como respeito, como solidariedade, como alteridade, como diversidade, é algo que precisa ser feito com as crianças bem pequenas, para que eles possam ir se construindo como seres, como sujeitos, pensantes que são, como críticos e também como pessoas mais respeitosas, mais tolerantes e menos preconceituosas. As crianças também aprendem o preconceito. Então, se a gente, como um professor pesquisador, ajuda as crianças a se situarem no mundo dessa forma, eu penso que a gente contribui para a formação de pessoas, de sujeitos mais éticos, né? Uma cidadania comprometida. E aí, por exemplo, eu trabalho diversos assuntos com os meus alunos, e eu gosto de fazer pesquisas. Esses dias a gente estava trabalhando, partindo de uma curiosidade que surgiu quando a gente estava trabalhando lá no folclore, as lendas do folclore, que eu fui falar do Saci, tinha um redemoinho. Aí um menininho perguntou, o que é um redemoinho? Aí o outro, não, o redemoinho é a mesma coisa que um tornado, que um furacão. Eu digo, não, gente, peraí, vamos fazer uma pesquisa. E aí a gente trabalha dentro do que está proposto no currículo, mas também partindo do interesse das crianças. A gente faz trabalho de pesquisa, as crianças pesquisam, a gente lê assuntos do contexto acadêmico, científico e vai fazendo a transposição didática. Então, não é porque são crianças da educação infantil que a gente não vai tratar com o mesmo rigor metodológico que a gente precisaria ter em outras séries. Há um preconceito muito grande em relação ao trabalho da educação infantil, que acho que qualquer professor, qualquer pessoa, com qualquer mínimo de formação, pode ser um professor de educação infantil. Pode até ter só a graduação, né? Mas eu penso que quanto mais o professor estuda, quanto mais ele se qualifica, melhor ele vai ser para atender esse público e melhor ele vai conseguir trabalhar essa diversidade de temáticas, de assuntos que não necessariamente são leves, como racismo, como né, uma educação que precisa ser antirracista, como respeito, como tolerância, como ética. As crianças brigam por política, para vocês terem ideias, pequenininhos. Esses dias eu estava ensinando a letra, fazendo uma chamada de que, gente, essa letra aqui, deixa eu botar na câmera aqui, que eu tenho 3 alunos, Luiz, Lívia e Laís. Todo mundo, gente, eu ensino Libras, eu tento fazer uma integrar os vários saberes, né? Aí eu mostrei para eles, olha, isso aqui é a letra do Luiz. Aí o menino gritou, não, é do fulano. Eu digo, não, a gente não está falando isso aqui agora. Ele está falando que isso aqui é a letra dos amiguinhos, né? Que é assim que faz letra L. E aí a gente vai, para vocês terem uma ideia, eles vão associando as várias experiências que eles têm na família, no cotidiano, no dia a dia. Uma coisa que a gente trabalha na sala de aula. Então, não é porque não é educação infantil que eu não vou trabalhar, por exemplo, uma atividade de pesquisa, ciências, de biologia. Minha turma do ano passado queria saber como funcionava o coração. Bom, eu não sou médica, né? Trabalhei dentro do que eu podia e depois eu convidei uma professora da universidade aqui da UFAC para fazer esse diálogo com as crianças. E foi sensacional eles poderem conhecer de uma pessoa que é da área mais técnica como funciona o nosso coração. E aí eles pararam de fazer aquele desenhozinho assim, né? Porque eles conheceram a anatomia do coração e foi show. Então, eu trabalho com as crianças sob essa perspectiva, do interesse, da curiosidade, mas também de buscar fazer com que eles possam ter essa leitura de mundo mais ampla, que eu creio que é o principal e fundamental papel da escola e meu como professora e educadora. E eu me alonguei na resposta. Desculpa. Imagina, Carol, muito obrigada pela sua colocação. Então, passo agora para as professoras Maria José e Ana. Fiquem à vontade. Eu abri, achei que era para eu falar, mas se a Maria José quiser. Sim, obrigada, Ana. Eu realmente estou contentíssima com as problematizações aqui realizadas. Quero parabenizar a Ana Paula e, mais uma vez, a Caroline pelas reflexões, tá? Caroline, você me fez pensar, esse ano nós tivemos a eleição dentro da universidade para a composição da nova diretoria do sindicato, né? E aí distribuímos faixas pela universidade e as crianças viram a minha fotografia na faixa e começaram a questionar por que a minha foto estava ali. E aí foi o motivo, né?
para dar sentido e significado dessas ações práticas. E aí eu tive que explicar que é por conta da eleição do sindicato, mas não aprofundei muito naquele momento histórico. Eu vou respeitar primeiro as famílias, para não depois não alegarem que a gente está fazendo política partidária dentro da universidade, né? Esperei passar as eleições e as crianças todos os dias perguntando, e aí, ganhou, ganhou, chapa 2, ganhou, ganhou, até que teve o resultado e a nossa chapa ganhou. E elas perguntaram, né, no dia seguinte, e aí, ganharam e tal? Aí eu fui explicar que havíamos ganhado, mas aí aproveitei para perguntar o que era um sindicato, o que fazia um sindicato. E elas foram respondendo, sabe, a partir dessas problematizações. Ah, existem sindicatos de bombeiros, existem sindicatos de... E elas foram dando, sabe, respostas a partir dessas problematizações. Então, assim, de fato, complexificar, né, esse conhecimento é o nosso papel. Por isso que o próprio Vygotsky fala da mediação, né? Essa mediação pedagógica, ela é fundamental. E aí, nesse sentido, eu trago aqui os desafios. Qual é o maior desafio? Quais são os desafios atuais que nós estamos enfrentando, né? A meu ver, um deles é a questão da formação permanente, Caroline. Você tem toda a razão. Nós somos pesquisadoras, né? Eu, por exemplo, fui questionada por várias vezes pelos meus colegas do doutorado. Ué, mas você vai fazer um doutorado e vai continuar trabalhando na educação infantil? Sim! É lá que a educação precisa de maior qualificação possível desses profissionais. Continuarei atuando, militando, não só atuando, mas militando em favor da educação infantil, a favor da educação básica. Então, a formação permanente, ela é fundamental. E aí, para isso, para essa formação permanente acontecer, tanto em loco, né, precisamos de incentivo. Né, incentivo em relação à nossa carga horária, como, por exemplo, hoje, eu cumpro 25 horas de ensino. Sou pesquisadora, trabalho com extensão, participo de comissões e agora sindicato. Né? Como fazer tudo isso com a maior qualidade possível? Né? A nossa carreira, principalmente a nossa, né, Dilma, precisa ter, os EBTTs, a gente precisa ter uma maior valorização. E valorização perpassa pela carga horária também. É desumano a gente cumprir uma carga horária absurda de ensino, sendo que nós somos pesquisadoras, entendeu? Então, nós precisamos de maior valorização, buscar por mais concursos públicos e não trabalhar com colegas temporários, porque quando a gente trabalha com colegas temporários no nosso espaço, isso resulta ou reverbera e descontinuidade de projetos. É ou não é, Dilma? Quando começa um projeto aqui, o colega que é temporário por 2 anos tem que sair, ou por 1 ano tem que sair, e aí entra outro colega. Então, precisa ter, é um desafio, né? E a gente sabe que nesse governo, esse desafio vai permanecer e, quiçá, piorar se continuar, né? Então, outra coisa, valorização salarial. Sem valorização salarial e investimento, de fato, materializado, como o próprio Marx fala, é investimento, porque nós precisamos de valorização, mas essa valorização perpassa também pelos nossos salários. A gente não tem condições de ter, gente, eu fico indignada, porque até às vezes materiais a gente precisa comprar para os nossos espaços. Então, é preciso, além de salário, investimento em relação aos recursos, às estruturas, né? Porque nós sabemos que tem instituições aí, as universidades estão precarizadas, elas estão se sucateando por falta de investimento, estruturas caindo, né? Falta de tudo, sabe? Até uma água quente para as crianças tomarem banho, muitas vezes falta, sabe? Então, é preciso investimento. E a gente sabe que se continuar do jeito que está, vai piorar. Daqui a pouco a gente não tem mais educação infantil, né? Então, para falar de qualidade, a gente precisa falar de tudo isso. E para além disso, quando a gente perpassa o nosso olhar nas especificidades das crianças, é preciso respeitar essa criança como sujeito de direito, respeitar as suas individualidades, mas também as suas coletividades, respeitar as suas especificidades. Então, eu trouxe aqui
vários desafios, né? E o maior deles que eu vejo também é a nossa contribuição na formação emancipadora desses sujeitos. Mas para que a gente possa contribuir significativamente para essa formação integral e emancipadora, nós precisamos de tudo isso que eu acabei de elencar. Então, sem isso, infelizmente, pessoal, é difícil. Os desafios são muitos e são enormes, né? É, muito obrigada, Maria José. Ana Paula, sobrou a você um tempinho espremido. É, não, eu também vou ser rápida, porque eu acho que a Caroline e a Maria José, elas já falaram aí, eu acho que se tivesse que escolher um desafio, primeiro eu ia falar, né? No dia 30 a gente pode o desafio resolver, mas para além dele, né, se a gente pensar enquanto a nossa proposta até de refletir aqui com o livro, mesmo a minha trajetória acadêmica, a gente, eu, né, também fui sempre aí olhando para que tem muitos desafios, né, mas o dinheiro, né, ouviu o metal, como diria aí nossa professora Lisete Arelaro, é ele que vai um pouco definir, então, não que dinheiro traga felicidade, como também nosso professor Marcelino, né, tem um texto escrito aí, não é que não traz, né, mas não ter o dinheiro, então não ter as condições mínimas, ela impossibilita essa felicidade, né, essa qualidade. É, e aí, dentro desse contexto, eu acho que o que a Maria José traz, essa questão da condição docente, ela é fundamental, porque eu acredito que a gente, nesse ponto, tem dois, né? Na educação infantil, a gente tem um problema que também eu vou chamar aqui de interno, né? Que é a gente, enquanto professor, se reconhecer como docente, né? Como trabalhador, né? E como especialista, né? Intelectuais especialistas dessa educação. Então, quem sabe quantos bebês podem ficar num berçário são as professoras que estão com os bebês, né? Não é... E não achando que outros lugares não podem nos ajudar, né? Como a academia, como os médicos, como outras categorias. Mas quem é especialista e quem está lá com essas crianças é a gente. Mas primeiro, acho que a gente tem que se reconhecer dessa forma. É, e não sei se é primeiro, né? Uma coisa ou outra. Mas a gente precisa se fortalecer e se reconhecer como trabalhador da educação, especialista em bebês e crianças pequenas, e com esse reconhecimento, e não necessariamente primeiro, como eu falei, primeiro ou segundo, pautar essas políticas, né? Porque quando eu pauto a política enquanto docente, eu consigo, de fato, que ela, claro que num processo aí, né, histórico, de disputa, que ela consiga também possibilitar essa qualidade, essa reflexão. Porque enquanto a gente se reconhecer como docente, como especialista e como intelectual, eu vou lutar por um espaço dentro da minha carga horária que eu possa conversar com a Dilma, que é a professora dos menorzinhos, porque ela vai me ajudar também, se eu estou com os pouquinhos maiores, mas é ela que é a outra especialista que está nesse contexto da escola que pode contribuir com o meu trabalho, e eu posso contribuir com dela. Então, acho que esse processo, né, de reconhecimento, de fortalecimento, ajuda aí a pautar as políticas, porque se a gente não tiver, de fato, uma carga horária, né, reconhecida dentro do nosso jornada de trabalho, para dividir, para construir com um amigo ali, né, com um colega de trabalho, todas as outras coisas elas vão um pouco caindo por terra ou se dificultando, né? Pensar um projeto político-pedagógico coletivo, como a Carol trouxe, como é que eu faço isso se eu estou com as crianças 20 horas, depois eu saio correndo para outra escola e a Dilma chega e eu nem encontrei com ela? Eu deixo um recadinho no caderno dizendo, olha, fulano, né, falou isso. Vamos... Então, assim, não é possível ou é muito mais difícil, porque eu vejo, né, quando a gente vai conversando com as pessoas que relatam práticas, como a gente consegue fazer coisas maravilhosas, né, super importantes para essas crianças que fazem diferença na vida deles, mas como que isso é muito dificultado, né, sem essa possibilidade do nosso reconhecimento e também do reconhecimento da política. Enfim, acho que era isso. Obrigada, Carol, obrigada, Maria José, obrigada, Dilma, obrigada a esse evento maravilhoso. Vamos continuar aí discutindo, refletindo e construindo uma educação infantil de qualidade. Eu que agradeço imensamente a Maria José pelo aceite de participar dessa mesa, agradeço a Carol pelo envio do texto, né, ao nosso livro, né, Ana Paula? Logo, logo sai aí, espero que todos vocês possam tê-lo em breve.
E por estar conosco nessa mesa, levantando aí reflexões tão importantes, tão necessárias. E agradeço a você, Ana Paula, pela parceria de longa data e também por aceitar estar nessa mesa, trazendo essa discussão acerca de um tema tão sério. É, a gente fica por aqui, nós vamos encerrando essa mesa, a gente queria ficar mais, e convido você a continuar participando do Congresso Internacional Movimentos Docentes. Se não fez a sua inscrição, faça, o link está na descrição. Siga o Movimentos Docentes nas redes sociais e bom evento. Tchau, tchau. Ainda estava transmitindo quando eu falei do L? Sim! Amanhã você vai ser chamada, brincadeira. Eu recebi uma ligação lá do...